ó. E aí, rapaziada, o que vocês achou do pratinado? Gostou dessa, né? Deixa eu guardar meu pente aqui. Esse pente aqui é muito olha a cor da motinha dele. Você acha que isso aí tá certo? Olha a cor do cabelo e olha a cor da moto. Tá certo isso aí? Tira um print, posta e marca eu lá, vai. Ah, não. Aí, ó. Rapaziada, então, bem-vindo primeiramente a mais um vídeo com um novo visual. Final de ano, né? A gente tem que dar uma mudada, galera. Ô, sabia que a galera já pediu pra gente fazer isso no vídeo? Vários anos já e hoje eu tive coragem de fazer. Cadê o freio? Mas beleza, o foco não é o visual, o foco é aqui, ó. O foco é aqui, rapaziada, ó. Lê aqui, ó. Desligado, ó. Desligado. Aqui, ó, nós hoje, eu e o Kleb, nós é o cara da Atom hoje. Nós não é o dono, mas nós é o cara que agora, tá bonito, né, ó. Que nós tá manjando do bagulho. E hoje a gente vai mostrar uma importância de você cliente, você preparador, você rachador, de ter uma Central Atom. Hoje a galera tá comprando uma Central Atom, sabe pra quê? É. Pra dar tiro, mano. Sim, mas pode isso? O cara compra Central Atom, virou, o cara chegou na oficina. Virou arma então agora. O cara chegou na oficina, você vai tirar uma Central Atom, minha moto é original, eu não quero mexer nada, não quero que a moto corre, não quero empinar, eu só quero pôr pra dar tiro. E o pior que é, mano. Eu falei, mano, tipo assim, não é um negócio tão barato assim, só pra dar tiro, né? Então, e não é muito saudável pro motor, né? Mas... caramba, aí eu falei, beleza, hoje a gente não vai mostrar isso, a gente vai mostrar realmente pra que funciona a Central Atom. É isso aí. Essa moto aqui é um 4mm taxado, aqueles 4mm cabeçudo, do jeito que o Kleb gosta, 13,5 de taxa. Nós gosta, hein? Pensa. Cabeçote feito, TBI, usa TBI original de start, só que tudo reaberto. Eu já fiz vários stories dessa moto aqui. Cornetinha lá, tem cornetinha, uma loja. TBI aberto, cabeçote feito, aquele comando silencioso, só que o motorzão é taxado e a moto anda no álcool. Tem e bico. Aqui já tá com um bico flex de CP300, que bico é hoje é um dos maiores bicos, um dos maiores que tem vazão, né? É isso aí. Tem, ele varia aí de 25 a 27 ml, mais ou menos, justamente. De vazão, rapaziada. A moto a gente colocou a sonda pra gente regular agora e mandar embora pro cliente. A moto tá com central original, tá aberto aqui, cara? Tá aberto já, deixamos pronto aqui pra galera ver. Tá com a própria central ainda, da Start, original, e a gente vai fazer os testes agora. E é essa moto vai andar de Atlon. Então a gente vai mostrar aí algumas coisinhas. Explica pra galera qual que é a função aqui da Central Atlon. Por que que a gente vai ter que usar ela nesse caso aqui? Então, galera, aqui é o seguinte. É uma moto que a gente preparou, já tá acostumado com esse tipo de motor, com esse tipo de moto lá, né? Uma preparaçãozinha de rua básica, né? E o que acontece? A gente já instalou um bico que seria o suficiente na maioria das motos para alimentar, certo? Mas aqui é uma Start. E a Start, ela tem um mapa que não é tão bom quanto você pegar uma Titan, a Fan, em termos assim de acerto. Por quê? Ele não reconhece tão bem quando você usa um combustível, que no caso aqui é álcool, devido à taxa. Então o que a gente vai fazer? Já colocamos o que a gente podia acertar de bico aqui, mais do que isso também, já é muita coisa, né? Poderia adaptar bico de carro, igual eu já fiz em outras motos, né? Adaptar bico de carro nesse TBIzinho aqui. Entendeu? Não, não é tão legal. Dá mais, não é interessante. Então aí de baixo a moto fica gorda e de alta ainda mesmo assim não veio o que a gente quer. Então, como o cliente optou por usar uma Atom, a gente vai fazer o teste para mostrar pra galera a diferença de uma moto como essa aqui, com acerto da central original, e depois a Atlon já feito o remapeamento e tal. E aí depois vou dar umas dicas ali de como proteger o motor e mostrar as diferenças ali. Tendo visto que nós estamos com a sonda Lambda aqui instalada aqui, ó, mostra pra eles a Nano aqui. Aí na hora que o Rick for filmar com a câmera vai dar pra ver certinho os valores já de sonda. O que é perigoso, né, pra moto, se você utilizar ela muito magra. E não é possível ver andando com a moto, às vezes. Você sente que a moto tá gostosa até às vezes, mas ela tá andando pobre. Vamos ver se na filmagem o Rick consegue demonstrar isso. Que você sente que a moto tá até desenvolvendo, mas ela tá dando falta. E isso pode prejudicar o motor. Então vamos ver e acompanhar o Rick aí com o rolê dele. E daí, se der para vocês sentir isso aí, dá para ver o valor aqui, que é perigoso para moto. Eu vou explicar depois um pouco sobre valor de sonda, beleza, galera? É isso aí, bota o banco aí que agora eu vou vir para a GoPro aqui. Vou dar uma puxada e mostrar a sonda. Vamos ver se a sonda vai estar boa ou não vai estar boa. Lembrando que já tá com bico, a moto tá no alto. E central original, vamos ver. Rapaziada, ó, vou fazer o teste agora. Já tô vendo que a moto tá dando falta aqui já, ó. Vamos esperar a moto dar uma esquentadinha. A moto vai, rapaziada. Dá pra andar. Daria pra liberar pro cliente essa moto desse jeito? Daria pra liberar. Só que essa moto vai dar problema, porque a sonda tá bem pobre. Esse daqui é um dos bicos com maior alta vazão que hoje a gente tem, né, mano? E... daria pra adaptar um bico de carro? Daria.
Só que aí eu fico limitado, só com bico. É, às vezes a moto dá um excesso em algum ponto, falta em outro ponto e eu fico limitado, não consigo mexer. Então por isso que a gente tem que usar a central ato nesses casos, motorzinho preparado. Ó, a moto tá esquentando, ó, a sonda tá melhorando, mas não vai chegar no ideal. Vou dar uma puxadinha pra vocês verem a sonda. Se eu sentir que o motor tá correndo risco de quebra, eu vou tirar a mão, não vou segurar, porque é perigoso. Eu não vou nem sair lá de trás, vou dar uma saidinha daqui, porque isso aqui o foco é só mostrar a sonda pra vocês, o antes e o depois. Vamos lá, dar uma puxadinha pra vocês verem, ó. Ó, um em um de sonda, mano, é muita sonda, ó. Quase 1 em 2, ó. Ó, se eu volto a mão, ó, excesso. Ó, volta a mão, ela quer dar um excesso, mas eu enrolo o cabo, ela joga a ponta de novo, ó. 1 em 1 de sonda, mano, é muita sonda, ó. Tampa 99. Ó. Opa, estabilizou em 90. Ó. De quinta estabilizou em 90, rapaziada, mas tá muito perigoso. Essa moto vai dar bode, mano. Nossa, freio também não tem, né? Mas é perigoso dar bode essa moto, rapaziada. Ó. Um e pouco. O freio tá travando, o freio traseiro, e tá ruim pra caramba, ó. Ó, a sonda, ela vem vindo de alta. Deixa eu parar a GoPro aqui. A moto, vocês viram, rapaziada, ela vem de alta 1 em 1, teve hora que deu 1 em 2. Aí você volta segurou? A mão... Ah, não, segurando e trocando de marcha. Ah, uhum, sim, sim. Aí você volta a mão um pouco, ela tipo ameaça, ela cai pra uns 80, mas sem dá 100% de TPS. Falta. Mas, ó, outro problema aqui também, aqui, ó. A manopla dá duas voltas. Ah, mano, aí você me quebra, ó. A moto será pra frente e pra trás, ó. Ô, Rick, agora voltando nesse comentário que você fez aí da sonda da. Mas eu coloquei quinta com ela meio gorda. Uhum. Eu olhei o cabo, é. Ela subiu, caiu pra uns 90, 90 e pouco. Só que a moto gorda. Ah, tá. Se ela começar cada a afinar, ela vai subir pão e pouco. A moto andando transiçãozinha pequena, né? Então, uma breve explicação que eu quero passar pra galera, que é importante. É assim, quando você coloca bico na moto, você vê que ela tá funcionando, ela deu marcha lenta. Mano, a moto... E que ela sai boa, de baixa, tranquilo, uhum. Dá pra andar. O que acontece? Que de alta ela vai dar falta, principalmente na hora perto do corte, ali na hora que o motor pede mais uma demanda. E o bico, você não consegue trabalhar nessa parte de alta, a não ser que eu trabalhasse a pressão da bomba, o que não é possível nessas motos, entendeu? Porque é uma moto original. O que acontece? O certo é colocar átomo, porque daí eu até consigo usar o bico original da moto, dependendo do acerto que você vai fazer. Uhum. A questão do bico que eu quero passar para vocês é que ele resolve por um lado, mas é uma preparação mais básica. De baixa para andar com a moto funciona da marcha lenta. Mas se você não tiver com sonda, você não vê que de alta vai prejudicar o motor. Como vocês viram agora com o vídeo de corrida, às vezes, entendeu? Se colocar muito bico também, a moto vai melhorar de alta, só que ela vai prejudicar a baixa. Esse aí é o problema. Você fica, tipo, limitado, não tem o que você fazer. Essa questão. Aí eu acerto a alta e mato a baixa. Ou eu deixo ela razoável de baixa, mas a alta não tá tão favorável. Na mistura ideal para potência, entende, galera? Então a gente tem que sempre se atentar nisso na questão de troca de bico. Vamos e sendo pôr. Que a central é a melhor opção nesse quesito. Vamos concentrar o átulo. Vamos concentrar o átulo agora. E eu vou dar uma puxada pra vocês verem a sonda. Beleza. E... Se bobear, eu até ponho o celular aqui pra galera ver mais ou menos. Uhum. Tá vendo? O que vai dar de velocidade aqui. Eu dou uma puxadinha aqui só pra galera ver mais ou menos como que ficou esse... Perdeu o celular, Rick. Esse quadrinho aqui. O Rick tá doido pra perder o celular, galera. Meu Deus do céu. Põe o celular aqui em algum lugar aqui, no isolante. E sei lá. Então... E mais uma vez mostrar para vocês como que é fácil e rápido para você fazer a instalação da central. Ó, é plug, esse é o verdadeiro plug and play. O remap. Quem sabe aí no futuro a gente começa a fazer alguns mapas aí para a galera de fora ficar mais fácil de instalar na moto. Tipo, usando o comando que a gente usa, usando as coisas que a gente faz, de repente a gente consegue fazer alguns mapas aí para passar para a galera. Mas por enquanto ainda não estamos... O jeito que a moto aqui... Dá pra liberar pro cliente, tá. Porque a gente não ia estar vendo a sonda. Não, se tivesse só que a moto a sonda, tá andável. É. Só que a gente liberar essa moto pro cliente, qualquer momento essa moto vai quebrar. O cara então, vai crescer, ela vai quebrar. O intuito desse vídeo é justamente isso, é mostrar
o que está acontecendo com o motor em tempo real. E sendo que andando com a moto, às vezes não é possível entender isso. Até um preparador novato, um mecânico que não está acostumado a trabalhar com acerto de motor e tal, talvez passe despercebido, porque ele não vai lá na rodovia e vai acelerar forte a moto. Vai ligar da partida, dar um rolê na moto, a moto vai estar ok. Mas aí quando você dá pau, o motor vai estar novo, vai estar dando um pouco de falta, perigoso colar e várias coisas. E instalando a Atri, fazendo o ajuste, aí dorme. Beleza, galera? Aí galera, já estamos conectados agora com a Atro, já estamos instalados aqui. Eu já tinha previamente configurado a moto, mas eu vou mostrar brevemente para vocês aqui, ó. Que a gente faz o acerto, logicamente com carga por aqui. Esse aqui é o mapa que eu deixei, ó. E a gente faz o ajuste sem carga por aqui, certo? Então como eu já sei que essa moto aqui é uma Start, eu peguei o mapa base da Start. E daí como eu vou andar no álcool, eu fiz algumas alterações, sabendo que mais ou menos de alta ela vai pedir isso aqui de combustível, galera, quer ver? Então já fui, já fiz um ajuste. Eu sei que ela vai ficar perto da casa dos 82, 88, 86, que isso aí já não vai prejudicar o motor e vai ficar perto da zona que eu quero ali para vir a potência. Então ali, galera, ó, eu já sei mais ou menos que é isso. Então já previamente a mapeei e o Henrique vai confirmar agora com a GoPro andando com a moto para vocês verem a diferença da central original para a Atro. Sem falar que o benefício maior também, fora os tiros que a galera adora, é aqui o corte de giro, ó. Entendeu aqui, ó. Então eu vou fazer a alteração no corte de giro. Aqui eu deixei com 10,5, eu vou diminuir um pouco aqui para o Henrique mostrar. Geralmente eu libero as motos para os clientes 160 com 10 e 100 de corte, que é o ideal para não quebrar o motor e para quem quer correr um pouco mais de final. Lembrando que os pipoques aqui embaixo está desabilitado agora. Depois a gente pode habilitar e mostrar para vocês o barulho dessa moto, como que ficou no two-step. Beleza, galera? Então o Rick vai lá e vai dar um acelero. E vocês ficam atentos aí na diferença da central original e da central ato. Beleza, galera? Já tô aqui na missão, GoPro gravando. Marcha. E marcha. Partidinha. Vamos ver, vamos ver? Não, não fiz. Ah, eu mostrei um pouquinho ali, dando um pouco de sonda. Que a sonda eu acabei de ligar ela, rapaziada. Vai começar a esquentar aqui agora. E eu vou dar uma puxadinha. É que o painel aqui marca errado, que a moto tá com coroa 33, 33-14, tá andando aqui. É bastante relação ainda pra configuração da moto. Só que a motinha é boa, a motinha tá com um passe fino, né? Relação no 420. Olha lá o piloto lá, o piloto é aquele lá. Vamos dar uma puxadinha pra vocês verem a sonda agora. Olha como a sonda já melhorou, rapaziada. Olha isso, ó. Ó, o que o sol tá pegando aqui. Eu vou vir de lá pra cá, mas, ó. Tá me enrolado, ó. Ó, 8,7, 8,6, ó. Ó, 8,5. Mano, a moto já melhorou um monte. O motor já tá confiável. Não vai ter problema de quebra e a gente vai conseguir proteger o motor e a moto, querendo ou não, vai ter mais, melhor desempenho, vai correr mais, né, rapaziada? Eu vou sair daqui mesmo, só uma puxadinha, não vai mostrar velocidade, nada, não, o foco não é top speed aqui, nada. É só mostrar pra vocês o porquê de você ter uma central app na sua moto. Ó, olha a sonda agora, rapaziada, olha isso. Agora tá segurando, porque agora tem confiança no trem, não. Ó. Olha só o dono, ó. Nossa. Ó. 85 estabilizou de alta. Já era, moto pronta pra liberar pro cliente. Não vai ter nenhum problema. É louco, esse motorzinho aqui ficou show, rapaziada. Ficou top a sonda, mano. Sondinha estabilizada. Filé do boi, mano. Se dá tempo. Tava regulado, não sei se os caras mexeram. Filé do boi, rapaziada, não precisou. Ó como que estabilizou já a sonda na lenta, ó. Rapaziada, ó, o travão acabou de liberar pra nós aqui o two step, que é o tiro, ó. Então
Então, rapaziada, é isso aí. É, a gente mostrou aí a importância da Central Ato, de você ter uma Central Ato. Então, realmente, compensa ou não compensa? Compensa, claro que compensa. Deixa o cliente responder, né? Mas... É isso aí. Agora a gente vai liberar a moto pra ele, a moto não vai ter problema. E... Ô, Nenê! Tá liberada a moto dele? A moto dele? É. Tô liberada a partir tá de pronto, hoje, ele tá filho. Pronto. Tá pronto. Bora, filho, vai testar hoje. É eu nada? Mas isso qual a moto? Essa ali, ó. Mostra lá, a Titan Fã. Essa aqui? É. Rapaz, esse é o famoso 205 no álcool, taxado? Taxado. Rapaz, já também. Rapaz, mas você quer pegar o cara mesmo, hein? Tá mal intencionado esse menino aí, viu? É, aqui que eu tô vendo aqui, tem mais coisa. Tem TBI 300. Tem. Aqui tem álcool mais também. Apimentado já. E tem mais cilindrada, que aqui é um 205, que é um 64,5. É. Mas só que o peso. E tem mais peso. Tem peso, quantos quilos você pesa? 170 quilos. Mas eu tenho que dar balança, mano. Rapaz, é coisa grande. 170 quilos, quantos quilos você pesa? 64. Olha o chassi. 64? 100 quilos de diferença, mano. Aí fodeu, hein? Quantos dá diferença, ó? Aqui dá 186 cilindrados. É pra engarupar os dois, então. Que dá 20 cilindrados de diferença uma pra outra? Ah, é, mais ou menos. E 100 quilos de diferença dos pilotos? Dá diferença, hein, filho? Mano, e aí que era bom? Mas aqui tem um comandinho um pouco mais agressivo. É, aqui é um pouco mais agressivo, né? O cabeçote é um pouco mais elaborado, porque senão não tem condição de acelerar. A gente tem um escapamento um pouco melhor, querendo ou não. Aqui é um GRS, ali é um KS. Isso. A gente já fez todos os testes pra rodovia. Pra puxar, pra acelerar o GRS, foi comprovado que tem mais potência. É unânime. Né? E também tem o piloto que é melhorzinho, né, Rita? É, também. Meu Nego Bola, você tá falando com o Nego Bola, né, filho? Ah, aprendi com o Nego Bala. O Nego Bala me ensinou. Você vai ver, pega. Comenta aqui. Tem que dar uma moral pro Nego. Sai, esse pega. Corta a fita. Ele deita parecendo um frango assado. Você vai ver. Só que o Neguinho falou? Não, não deixa ele longe, não. Não deixa, ó. Não deixa ele muito. Tem que estratégia. Só tira do peguinha. Não vou mostrar meu motor. Só quero ver. Só comentar aqui, nós solta o seu celeiro. Quem leva? Nenê Bola com seu 205 versus o 190 aqui, o 4mm do Kaique ali, ó. 65kg versus 170kg. 105kg diferença e 20 cilindrada de diferença uma moto pra outra. Comenta aqui o que vocês acham. Quem que ganha esse celeiro, rapaziada? Então, a gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau. Hey, pretty baby, am I in your way?